Quando os ventos rugem e as águas ameaçam te submergir, lembra-te de que existe um refúgio. Ele está contigo no barco, acalma o mar e te dá segurança em meio ao caos. Não temas o ruído ao redor, pois há um porto seguro à tua espera. Sua presença é mais forte que qualquer tormenta, e suas promessas são um abrigo inabalável. Tenha um dia abençoado em nome do Senhor Jesus Cristo, e desejamos a todos paz, saúde e prosperidade de Deus em Cristo Jesus.